acender o fogo daqui a pouco. Vou dar madeira assim, fazer desse tamanho para acender o fogo. Vou assar um milho aqui daqui a pouco, ó. Vou quebrando aqui, ó. Pra ficar um pouco melhor. Vou fazer umas brasas aqui, ó. Daqui a pouco tem milho assado, hein? Isso aqui vai ser aqui, ó. Acender um fogo aqui. Aí você curte o vídeo, já comenta no vídeo, já compartilha o vídeo, tá bom? Daqui a pouco tem milho assado, milho.